os passageiros. O comboio suburbano Fertagus, procedente de Coina e com destino a Roma Arieiro, vai dar entrada na linha número 3. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. Senhores passageiros, o comboio Intercidades CP de longo curso, procedente de Évora e com destino a Lisboa Oriente, que deverá dar entrada na linha número 1, circula com um atraso de 19 minutos. A sua hora prevista de chegada é às 8 horas e 46 minutos. Pedimos a vossa compreensão pelos incómodos causados. Senhores passageiros, lamentamos informar que por motivos de
Greve. CP Comboios de Portugal. Estão a verificar-se algumas perturbações na circulação. Pedimos desculpa pelos incômodos causados. Senhores passageiros, o comboio suburbano Fertagus, procedente de Coina e com destino a Roma Arieiro, que deverá dar entrada na linha número 3, circula com um atraso de 8 minutos. A sua hora prevista de chegada é às 8 horas e 41 minutos. Pedimos a vossa compreensão pelos incômodos causados. Senhores passageiros, o comboio Intercidades segue em longo curso procedente de Évora e com destino a Lisboa Oriente, que deverá dar entrada na linha número 1, circula com um atraso. Às 8 horas e 49 minutos, pedimos a vossa compreensão. Os incômodos causados. Senhores passageiros, lamentamos informar que por motivos de greve, CP Comboios de Portugal estão a verificar-se algumas perturbações na circulação. Pedimos desculpa pelos incômodos causados.
Entrada para os comboios. Atenção à distância entre as portas e a plataforma.